está voando aqui em Areópolis. Primeira poste bola da equipe. Giuseppe acontece. Marcos tem tempo, tem tempo, tem tempo. Giuseppe acontece. O QB Marcos, ele tenta instalar o pocket. Recebe o sec. Mais uma vez em jogo corrido, Felipe utiliza muito bem os bloqueios, vai correndo pelos outros, chegando! Primeira descida, vem com corrida pelo lado esquerdo, utilizando muito bem o bloqueio, quebra um tempo, quebra o segundo! Step acontece, jogo corrido, tem bloqueios, tem avanço e tem! Então... Step acontece, é ruim, vai tentar correr o Vieira, nada feito! Step acontece, jogo corrido com o Tião, bom porque... Que jogada! Recebe o snap, jogo corrido de novo com o Tião, a infiltração, ele tenta correr, uma, um, dois, três jogadores do Goiás! Terceira descida acontece. Tentativa de jogo corrido pelo lado esquerdo. Tem bloqueio do Snarf e tem avanço. Tem avanço, camisa 86. Primeira para 10. Jogo corrido mais uma vez. Tem bloqueios. Vai avançando o Luan. Avança o camisa 86. Segunda descida. Taveira tem espaço, vai pro passe. O passe é pra lá de bom. Conecta com... Snap acontece. Tentativa de passe. Vieira vai pro chute. Ele errou, pessoal da ponte, aqui no staff da ponte. Terceira descida. Vai tentar o passe? Vai tentar o passe? Vai tentar não! Posicionado. Snap acontece. O punch vem. Nas mãos do camisa 13 do Goiás. Que vai pro avanço. Passa por um, por dois, por três. Tem bloqueadores. Ele vai! Snap acontece. O chute do Vieira é bom. Snap acontece. Tem bloqueios, vai pro passe. Bom passe, a bola pegou uma, duas vezes. Unidade ofensiva comandada pelo Taveira. Vem ao campo. Olha o passe pra lá. Três jardinhas no campo de ataque. Tentativa de jogo corrido, Felipe tem bloqueios. Utiliza muito bem o espaço pela direita. Vai correndo, Felipe, tem um pro time de Areópolis. Olha o Taveira no Gugu, ele é! O avanço. Nessa acontece. Tentativa de jogo corrido pelo meio. Que jogada! Passa pelo um, pro dois, pro três. Toma treta! Que jogada! Nessa acontece. Tentativa de jogo corrido, Felipe vai abrir espaço! E não é time especiais não, vai para a tentativa de dois pontos. Taveira no passe! Jogo corrido pelo meio. E sempre acontece. Tentativa de jogo corrido com o Felipe. Ele tem bloqueio. Ele vai se utilizando muito bem. Correndo pela lateral. E saindo. Sempre acontece. Tentativa de passe lateral é bem feito. Tem bloqueio. Vai avançando. Conquista o Fortidão. Operação pro GP. Segunda descida. Vem a equipe do Goiás. Tentativa de passe. Snap acontece. Segunda descida para a equipe da ponte. Tentativa de jogo corrido pelo meio. Tem espaço. E o fumble.
Tentativa de snap, o Vieira vem pro chute. Corre lá dentro. Jogo corrido. Teco acontece com o caminho. Snap acontece, tentativa de jogo corrido. Acaba saindo da pressão. Corre pelo lado, camisa 14.